aconteceria se o Duda ganhasse 200 mil dólares por dia desde o nascimento de Cristo até hoje? Ele ainda não seria tão rico quanto Jeff Bezos. E daí o Renato Cardoso mandou um e-mail. Ouvindo a analogia do homem mais rico do mundo com Jesus Cristo, eu fiquei pensando. E se o Cristo estivesse vivo hoje e todo o dinheiro da Igreja Católica fosse para conta dele? Quanto dinheiro ele teria? Abraço, Renato Cardoso de Blumenau. Ah, ele não precisaria mais transformar.